É exatamente a mesma coisa que são os de ferro. Com as de ferro pode-se abrir e estas têm que se cortar. Que é com isto. É com este alicatezinho aqui. Ah, então é um alicate especial. Isto aqui o que é? Isto aqui. Isto aqui, isto é gás pimenta. Isto é uma arma intermédia que nós utilizamos para imobilizar pessoas violentas. E utilizamos que isto é um gás que reduz drasticamente a capacidade das pessoas, porque as pessoas ficam, se levarem com isto nos olhos, deixam de ver. Se levarem na boca, deixam, a respiração é muito mais difícil e ficam baralhadas. Utilizamos estes dois casos. Isto aqui é para uma, atingir uma única pessoa. E esta aqui é para um grupo de pessoas que faz nuvem, provoca uma nuvem e as pessoas afastam-se. Isto aqui é borracha, é para aquela arma que é a arma caçadeira. Aqui é para esta arma automática. E esta aqui é para a nossa arma de colisão dia a dia. Isto daqui? Isto é desta arma. Caçadeira que usamos estes barcos de borracha. É o não letal. Também se pode utilizar com chumbo, isso é em casos particulares. Para mandar uma porta abaixo, para aproveitar com uma fechadura, utilizamos, temos este aparelho aqui, que faz com que o chumbo, a gente encosta a arma, faz o tiro e acerta lá só onde acontecer. Não, isto é um detector de metais. Tem duas, que é o que vem. Não faz barulho, só treino. Depois é isto. Portanto, tanto metais. É utilizado mais nas zonas portuárias, aeroportos. Entrada de. Cá em Portugal é obrigatório ter isto. A entrada de discotecas, bares. Isto é obrigatório ter isto. Depois deixa a porta. Eu fico deste lado. Olha, do cavalo. Olha, fico mesmo triste, Margarida. Olha, fico deste lado. Eu fico deste lado. Eu fico deste lado. Agora sim. Eu
Mas porquê que tens de sair? Ele gosta de ti. Ah, espera, seguro eu na cabeça, seguro eu na cabeça. Não, já não foge. Se o guarda está mexendo para segurar, não dá. Está a segurar, não foge. Oh, isto. Jesus. Não foge, vai lá mais rápido. Queres que eu sou para fazeres uma festinha? Queres que eu traga aqui? Oi, pior. Pior agora, não. Mais um pouco. Olha, o pau também era bom. Tu queres? Vês? Chega, pode chegar mais à frente. Chega mais à frente que ele não te morde a mão. Pronto, ele... Olha, vês? Ele não se quer tocar na mão das pessoas. Anda lá. Posso te ver a mão dele. Que é para não arrebentar o pneu, fazia só. Mas ele se prender só um também funciona bem. Funciona. Funciona, porque ao esticar só um. Isto é mesmo para abrir. É para abrir, fica todo esticado, fica só. Fica todo esticado. Fica todo esticado. Se era para levar aqui mais. Este aqui é para levar para todos aqueles para continuar a fazer a lagarta. Porque, pronto, os 45 metros, aquela quando começa logo a perder velocidade e cai. E esta aqui não, esta vai até aos 2000 e tal, perto de 2000 metros. Então usamos isto. Isto nós chamamos de andar antártica para quê? De noite. Quando estamos a trabalhar de noite e precisamos utilizar a arma, que é para a gente ver o que é que está a fazer à frente. Nós de noite não conseguimos ver, não somos como os gatos ainda. E a gente liga aqui isto. Há umas que têm os adaptadores que a gente faz, tem umas coisinhas aqui ligadas, a gente clica e elas ligam, vão ligando e desligando conforme a gente quer. É mais uma caçadeira, que nós utilizamos isto normalmente para questões de ordem pública, para dispersar. Quando há muita confusão, mandar os tinhos para o ar e as pessoas, o norma tem a tendência a sair. Para nós tem moço também. Gás, pimenta, isto não é para a comida. Isto, a gente leva com isto na cara, nos olhos, ficas a perguntar onde é que estás. Onde é que eu estou? Quem sou eu? Mas tem que ser antes. Isto é assim, quando há distúrbios, um homem violento, a gente utiliza isto para uma pessoa única. A gente dispara diretamente à pessoa. Utilizamos estes. Estes aqui, é mais forte, é nuvem. A gente faz um esguicho, isto provoca uma nuvem e temos que mandar isto sempre a favor do vento. Porque como faz nuvem, isto vai dispersa. Se tiver vento para aqui, eu fizer assim, ele vem para a cara. Tenho que me virar ao contrário e disparar para onde eu quero. Isto é quando está um grupo de pessoas mal dispostas, a gente dá-lhe este medicamento. Isto não faz mal, já trata as pessoas. Hã? Mais alguma coisa? Queres contar mais alguma coisa? Não. O que é isto? Coraçõezinho. Até para tu meteres aqui as mãos. Metem as mãos. Se eu apertar aqui, ficavas fechado. Depois só cortando com isto, quer dizer. Este alicatezinho, só isto é que corta isto, estás a ver? A gente meter aqui isto. Depois cortava. Pronto. Só assim é que sai. Um alicate, outra coisa qualquer que corte. A gente utiliza este ferro também. Pois por acaso. Alguém tem algumas de ferro aí? Normalmente usam as de ferro. Está a ver? A gente tem a chave disto, está a ver? Mas e a chave? Tem que perguntar primeiro, que ele pode ter esquecido. Assim que ainda vai o miúdo com as algemas para casa. Aqui, anda cá. Foi uma boa. Uma boa, a gente faz assim. Olha o casaco, olha o casaco. Que é para não te magoar. Depois a pulseira é adaptada ao pulso. Quando tens um pulso pequenino, pá, consegues fugir. Olha, vira lá a mãozinha. Com jeitinho. Mas tu cozias fugir, estás a mão pequenina. Tinha que ser com estas, para ti. Tinha que ser com estas. Mas esta não te vou apertar porque eu não quero cortar isto.
Também já não gosto, agora só podemos usá-las assim, já não podemos fazer mais. Se eu te apertasse isto ficava assim, ó. Era mesmo até à tua pulso. Então, isto aperta tudo. Depois já não conseguiste tirar a mão. Mas ele não pode ser preso. Não. Não há nenhuma arma. Não tens nada. Já tem. Que agora é obrigatório terem isto às portas. Em alguns casos também utilizamos isto. Sim, mais complicados, que a gente vai ver, pode haver confusão. Tens aqui isto, olha, este capacete. Remédio, as pulgas. Mas usa estranguladora na natureza. A estranguladora faz uma pressão de dinheiro em qualquer altura. Não vai só. Então, quando você traz, castigo. Sim, mas faça não vá com medo, senão. Pessoas, escombros. Esse tem quantos anos? Está com 6 e com 8. É novo aí. E eles são traídos a partir de que idade? Tenho aquele que está ali por baixo, do lado esquerdo, do sofá. Cada queita.